chega de um novo horizonte, com uma lágrima disse adeus, a bênção para... Beleza, estamos aqui em Óbidos, na cidade do Carnaval X 2020, né? Oeste do Pará, na Amazônia Brasileira. Beleza, a gente vai bater primeiro papo aqui com o Jorge. Vamos ser bem direto. Jorge, fala pra gente o que é o Carnaval X pra você. O Carnaval X é considerado o melhor do Pará, do oeste do Pará. E a gente convida as pessoas que venham, as pessoas que ainda não conhecem. As pessoas que conhecem já sabem como é e que frequentem aqui. Vocês serão bem recebidos, tá, pela população. E aqui pelo nosso humilde local, que é a Saudosa Maloca. Onde aí vocês vão encontrar uns maloqueiros aqui meio bacana para vocês brincarem com eles. Beleza, e a? Inomato, a nossa índia japonesa, né, daqui de Óbidos. Inomato, fala pra gente o que é pra você o Carnaval X. Carnaval X pra mim é uma festa maravilhosa, incrível, que podemos nos confraternizar, um momento de a gente reencontrar as pessoas que vêm de fora, que a gente faz amizade também. É conhecido como o Carnaval da Paz. É uma festa incrível. Se você vier até Óbidos, você vai poder ver de perto como que é a festa. Quem vem de fora recebe essa, é acolhido por nós, que, digamos assim, somos um povo hospitaleiro. E o carnaval começa a partir do dia, na verdade, na virada do ano. E quando chega mesmo no dia dos oficiais, começa na quinta-feira com o Bloco Vai Racha, quarta-feira Bloco Vai Racha, quinta o Bloco Mirim, sexta Serra da Escama, sábado Águia Negra, domingo o Chupa Osso, segunda o Águia, o Morro, e na terça-feira o Bloco das Vezes, encerrando. Um carnaval diferente da Maisena, onde tem o tradicional, é a marchinha do carnaval. Quem ganha com isso? O município de Óbidos e também os foliões que vêm para Óbidos. E pode ter com certeza uma coisa, será bem recebido na nossa cidade. E em termos de custos, é um carnaval que é barato. E aqui em Óbidos você não precisa comprar abadá para estar saindo em bloco nenhum. Não tem esse negócio de corda. Você, qualquer abadá mundo... você brinca em qualquer local. Você compra e brinca, pode andar em qualquer bloco. Pode ter problema nenhum. Pode ter problema algum. Eu nunca vi carnaval assim, como daqui de Óbidos, e é de rua. Nosso carnaval é um dos melhores do oeste do Pará. Não tem briga, não tem problema. É porque aqui, quando os blocos se unem, se for, qualquer pessoa for brigar nos blocos, eles mesmo pegam e prendem. Fazem isso. Entregam para a polícia. Aprontou, eles pedem mesmo, prendem. Só vai ser solto depois do carnaval. Depois do carnaval. E o carnaval aqui, gente, não é 3 noites como lá no Rio de Janeiro. O carnaval aqui é 2 meses. Começa em janeiro. Primeiro de janeiro e vai até o último grito de carnaval. Você vai ficar preso 2 meses se você aprontar aqui na cidade de Óbidos. Tem uma polêmica muito grande que jogam maisena no rosto das pessoas. Como é que funciona isso, Jorge? Bom, para as pessoas que vêm brincar para cá, para os brincantes, no caso, isso é uma coisa que aqui é normal. As pessoas que vêm para cá, elas têm que saber que isto aqui no nosso carnaval é normal. Só que não é uma... O pessoal não vai chegar com você, pegar e jogar no seu rosto. O pessoal pergunta se você vai brincar e pode sujar seu rosto. Manda fechar e você suja normalmente, tá? Agora, as pessoas que não querem se sujar, elas não são obrigadas a entrarem dentro da arena. Porque a partir do momento que você entrou na arena, aí não tem como dizer que não vão te sujar, que é impossível isso. Mesmo porque o ênfase do nosso carnaval é o mascarado, o forró e a maisena. Felizmente é assim mesmo. Sem a maisena, não é carnaval. Em outros lugares... E se vocês quiserem saber mais informações sobre o Carnaval X, vocês podem acessar o site www.obdos.net.br. E desde já também agradecer a vocês pela entrevista aqui, que está dando ênfase a mais no nosso carnaval.
E que vocês venham passar os 5 últimos dias aqui. Para vocês verem que uma brincadeira. Para vocês verem o que é o Carnaval de Óbidos. Venho na Maló. Tá? Para vocês saberem o que é o Carnaval. Para vocês terem uma dimensão do que é o nosso Carnaval. Maravilha, pessoal. Então vamos fechar. Vamos dar tchau aqui para o pessoal que está nos assistindo. Vamos dar as mãos aqui, todo mundo. Lá. Vamos fechar aqui. Beleza. Saudosa Maloca. Carnaval 2020. Carnaval X. Valeu. Valeu.